Bom dia a todos na área. Como é que vocês estão? Vocês estão bom, pessoal? Suave na nave. Começando mais um dia aqui na Toninhas. Estamos dando uma caminhadinha matinal, pegando aquele solzinho maroto de manhã. Opa, dá uma energia, né? Lógico. Mas tá meio friozinho ainda, hein? A semana bateu uma frente fria aqui. Tá meio friozinho, um nevoeiro, tampando tudo lá. Vou mostrar pra vocês a Praia Grande. Não dá nem pra ver a Praia Grande, ó. Olha, dá pra ver a Praia Grande. Fechada. O solzinho já saiu, ó. Tá meio acanhado, meio friozinho ainda. O mar tá meio virado. Vamos. Vamos que vamos. Vamos fazer nossa caminhadinha. Vamos até lá na ponta, lá no mirante. E voltar. Recarregado a energia. Beleza? Tamo junto aí, galera. Pega as imagens. Sky's beautiful and so are you. I wanna make it up to you, start something new. Yeah, I've been thinking of the parts I played for you. Now I'm drinking from the bottle as I do. It's like a long dream. You're on the wrong. Aí, pessoal, o buracão que tá aqui, ó. Ó, tá um buracão aqui, ó. Dá pra ver pela formação das ondas, ó. Todo irregular ali, ó. Ó, tudo buraco. Olha lá como é que a onda volta lá, ó. Olha como é que tá esse mar hoje, ó. Tá forte, hein. Tá traiçoeiro hoje, ó. Olha aí como é que tá aqui na frente, ó. Olha o buracão. Agora a onda vai tampar. Vou esperar a onda sair aqui, pessoal. Vou mostrar pra vocês. O tamanho do buraco tá ali, ó. A água tá gelada, hein? Ó. Olha aqui, pessoal, ó. O tamanho do buraco tá aqui. Olha o tamanho, vamos no buraco tá aqui. Olha aí. Tá fundo, hein? Vamos entrar aqui pra ver onde é que tá. Olha. Olha, pessoal, olha aqui. Tá quase no joelho a água, ó. Tá vendo? Tá na beiradinha. Olha, tá fundo aqui. Achei que tava fazendo correnteza pra lá. Olha aí. Até lá na frente, ó. Olha. Onde é que a onda vem? De encontro com a outra. Ó. Que imagem legal, hein? Olha que imagem legal. Show de bola, hein, pessoal. Aqui tudo rasinho, ó. Ó, que legal. A lâmina de água bonita, ó. Vem a onda de novo, ó. You're on the wrong team.
pessoal, a gente se despede do vídeo de hoje com essa imagem maravilhosa. Olha lá, o sol escondeu um pouquinho, tem algum surfista lá. Olha lá, um monte de surfista lá. A gente se despede com essas imagens maravilhosas aí pra vocês. Bora pra casa fazer as coisas hoje, né? Trabalhar um pouquinho. Beleza? Tamo junto aí. Não se esquece, pessoal, de se inscrever no canal, ativar o sininho, beleza? Quem não for inscrito, é compartilhar, deixar seu like e deixar no comentário o que vocês acharam do vídeo aí. Beleza? Tamo junto aí, galera. Um grande abraço, até mais. Fui! Say, take me on a treasure hunt. I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me.